É, rapaziada, tô dando uma olhada agora no vídeo aqui, cara. Tô com esse bigode enorme, cabelo tá grande também, degradê tá pra fazer, tô precisando passar no barbeiro. Meu barbeiro vinha em casa, mas parou de vir, tô, tá na hora de eu ir lá nele. Mas como é que vocês estão, rapaziada? Como é que vocês estão? Quarta-feira, quarta-feira, um pouquinho diferente, né? Quarta-feira sem, sem jogo do Atlético. Meio de semana, em geral, sem jogo do Atlético, né? O último jogo do Atlético foi... Não lembro qual foi o último jogo do Atlético. Corinthians, né? Caramba, deu um branco agora, mano. Parece que o Atlético não joga há três anos. A gente vem numa sequência tão pesada de jogo a cada três dias, que agora que a gente vai ter um intervalo maior, é... parece que pô, já, já tem um ano, assim, do Atlético sem jogar. Para muitos, é um alívio. Para outros. É, é é um peso no coração, muitos estão ansiosos por esse confronto contra o Cuiabá. Interessante isso, né? A percepção de cada torcedor em relação ao jogo. Uns querem que passe logo, outros querem que não chegue nunca. Eu confesso que eu quero que chegue logo, para o Atlético pontuar logo, conseguir esses três pontos logo, porque quanto mais demora esse jogo, mais eu vejo os outros pontuarem. E mais eu vejo meus prognósticos irem por água abaixo, né? Porque, por exemplo, eu tinha um prognóstico de ver o Bragantino ganhando do Juventude, nenhum resultado absurdo, levando em consideração o campeonato que o Bragantino faz, o time que o Bragantino tem, e o campeonato que o Juventude faz, e o time que o Juventude tem. Mas, ao que tudo indica, pelo que a gente está vendo aí, não sei se o Juventude vai voltar para essa briga de maneira tão, tão firme, não. Tô achando que o Jair Ventura deu uma arrumada lá. Eu vi poucos jogos do Juventude nessa era Jair Ventura. Confesso que eu vi mais no, no momento com Marci, Marquinhos Santos, né? Marquinhos Santos, que hoje está no América, tá tentando levar o América para Libertadores, velho. Tá tentando levar o América para Libertadores. Nego não valoriza, mas um dos principais trabalhos de treinador brasileiro na temporada é a do Marquinhos Santos, que já fez um bom início com o juventude e agora continua na América enquanto o Juventude vai se acertando. Enfim, é, tem o confronto Galo e Bahia, né, que é um confronto muito importante para a gente. Naturalmente, a gente vai ter que ficar de olho. E principalmente Atlético e Cuiabá. Ontem, ontem o Cuiabá deu, deu uma esperança para uma galera aí, cara. Torcida que está que menosprezando o time do Cuiabá e está menosprezando o time Júnior do Palmeiras. Nossos dois próximos adversários se enfrentaram. E eu acho que esse foi um jogo que serviu para a torcida respeitar, mas esse time jovem do Palmeiras, muitos ali, eu confesso que eu nunca tinha ouvido falar, o Giovani, que é o garoto que veio do Sub-17, eu nunca tinha ouvido falar, mas não deixei de ser um time repleto de jovens do Palmeiras, é... e o Cuiabá, né, que acabou perdendo e passou uma imagem um pouquinho diferente da realidade, o Cuiabá vem numa reta final de campeonato caindo drasticamente, eu não duvido que o Cuiabá em algum momento entra ali numa zona de rebaixamento, quem sabe, quem tava assim também era o Atlético Goianiense, né, era um time que vinha caindo e conseguiu uma vitória aqui, uma vitória ali, os times vão se apegando e tá na hora do Atlético, né, conseguir essa vitória aqui, essa vitória ali, são pouquíssimas vitórias é, no retorno do Brasileirão, a gente tá fazendo basicamente um turno péssimo por temporada, né, porque o primeiro turno esse ano não foi grande coisa, mas foi bonzinho, se a gente repetisse o primeiro turno, a gente estaria, porra, numa zona de libertadores, se duvidar. Mas o segundo turno é muito ruim. Temporada passada foi o contrário. A gente fez um primeiro turno muito ruim e a gente fez um segundo turno de, de libertadores. É muito curioso como, como a gente acaba vendo coincidências assim no futebol, né? A cada campeonato, um campeonato, um turno, 19 jogos bem bem abaixo, mas o Atlético vai ter que correr atrás do tempo perdido. Não vai ter jeito, velho. Não tem, não tem mais para onde rezar. Eu acho que a última reza que, que poderia ser feita seria para o Juventude não conseguiu o número de pontos que, que precisa para escapar do rebaixamento. Mas eu acho que a gente também é, menosprezou um pouco o Juventude. O Juventude foi lá ganhando o Bragantino. E, e nesse jogo contra o Cuiabá, cara, que a gente sabe que é uma defesa, uma boa defesa. Eu estava vendo até os números lá no, lá no Footstats, que hoje para mim é disparado o melhor site de estatística do, do, do futebol brasileiro. E eu tava vendo alguns números bem interessantes sobre a defesa do Cuiabá e a defesa do próprio Atlético. Porque hoje eu vou para esse jogo com uma concepção: a defesa do Atlético é uma defesa que super falhou no Campeonato Brasileiro, e é uma defesa que colocou o time lá embaixo. E eu vou para o confronto contra o Cuiabá com concepção que, se não fosse a defesa do Cuiabá, o Cuiabá estaria afundado na zona de rebaixamento. Mas se você for pegar números. Tirando de gols sofridos, eu sei o que de gols sofridos é, é um dos mais importantes, ou o mais importante. Mas se você for em desarme, interceptação, duelos, os ganhos, cara, vai ser muito pau a pau. Eu fiquei até um pouco surpreso com isso. O Atlético tem números bem semelhantes com o do Cuiabá. O que o Cuiabá se sobressai é rebatido. Por quê? O que o Cuiabá faz? A gente já explicou isso hoje. O Cuiabá ele congestiona o meio, obriga a jogar pelo lado, e quem joga contra o Cuiabá é que vai acontecer aqui em Niterói daqui a pouquinho. Chuva, chuveirinho aqui, ó. Chuveirinho. Então, é aquela velha história, né, que eu provoco a gente sempre a sempre a refletir. Será que o time que está defendendo ele é o reativo ou ele é o propositivo? Porque a partir do momento que o Cuiabá obriga a se jogar pelos lados, quem tá propondo o jogo é ele. Vocês já pararam para pensar isso? É muito doido, mas é, essas nomenclaturas do futebol, esse esse glosário do futebol. Ele, ele tem muitas variações. Mas o que eu quero trazer aqui, tô falando um monte de coisa, mas o real, a concepção aqui do vídeo, o tema central do vídeo que eu quero trazer, é falando sobre o diferente. Tá ligado? Falando sobre o diferente. O que é, que é o diferente? É o que não é o trivial, é o que não é o comum. E como vencendo as partidas do Atlético? Vencendo numa marcha lenta, pelo menos no Campeonato Brasileiro. Sabe? Então a gente precisa apresentar o diferente. A gente precisa apresentar algo diferente do que a gente vem fazendo. E eu fico eu fico olhando algumas situações assim, que, que em algum momento já foram diferentes, e neste momento não conseguem ser. não conseguem se sobressair tanto, sabe? Porque hoje, quem consegue apresentar algo diferente no Atlético? Talvez o Nicão. Talvez o Nicão. Acho que seja um jogador que, que viva uma fase boa o suficiente para apresentar algo melhor, sabe? O Marcinho, o Marcinho que tá do lado dele é um cara que, que vive uma fase boa, que pode apresentar algo diferente. Inclusive o Marcinho recentemente participou de gols importantes, até para botar o Atlético nessa colocação que ele tá. Fez o gol contra o Bragantino, fez o gol contra o Atlético Uniense, deu assistência contra o Ceará. Então, acho que uma coisa tá muito ligada à outra, né? O Nicão jogando leve, jogando tranquilo. Sabe? sabendo que é um dos últimos momentos é, dele com, com o Atlético, ele consegue entregar de maneira mais leve, de maneira mais tranquila, sabe? E isso reflete no jogador que joga do lado dele ali, que é o Marcinho. O lado esquerdo é o inverso. O lado esquerdo é o inverso. Você tem um Terãs apresentando muito pouco, numa queda física e técnica considerável, sabe? O Terãs era o diferente que a gente precisa. O Terenz é o cara que, que, quando chegou, ele conseguiu ser esse elemento novo, ele conseguiu ser o diferente, sabe? Hoje ele já não vem conseguindo mais. Faz parte de uma temporada, não dá para exigir tanto de um jogador que a gente sabe que tem limitações físicas. Mas a gente viu um a quem participando raramente de lances de gol. Eu tinha até uma esperança depois daquela sequência, não sei se foi uma sequência, mas. É... Flamengo. Aí, sei lá quem, aí a gente joga contra o Inter, tá ligado? Não, não lembro direito, acho que foi uma parada assim: que o Terrans faz um bom jogo contra o Flamengo, aí o Terrans está suspenso contra o Bragantino, eu acho, e depois o Terrans faz um bom jogo contra o Inter. Eu fiquei numa esperança dele engrenar, mas voltou para atuações muito discretas, assim. A influência do Terrans no jogo ela precisava ser muito maior, como era no começo. Se você pega o um mapa de ação do Terrans no confronto contra o Fortaleza no primeiro turno você vai ver o mapa quase todo verde ele dinâmico se apresentando o gol do Terence nesse jogo é ele começando uma jogada no lado direito trabalhando a bola por dentro aí jogada indo para o lado esquerdo e ele entra na área para finalizar então são vários são vários pontos assim que a gente precisa levar em consideração quanto é, o diferente sabe porque nesse momento ele apresentou algo novo, ele apresentou algo que é, até os nossos rivais, até o futebol brasileiro em si, ficou um pouco surpreso com a potência do Terãs. Depois talvez tenha ficado é, um, pouco, um pouco óbvio que o, o diferente do, do Atlético era o Terange, ficou muito marcado e, e sumiu um pouquinho, sabe? E, e começou a entregar menos. Repito, entendo que a fase física dele é uma fase física que. que tem algumas limitações, sabe? Eu tenho muito cuidado com as palavras antes de acusar o jogador de alguma coisa, né? Porque senão daqui a pouco o torcedor vai falar Ah, mas você tá acusando o Teranj de ser chinelinho. Você tá acusando o Teranj de, de não ser comprometido. Nada disso, velho. Nada disso mesmo. Mas não vem entregando mesmo o mesmo futebol que em algum momento já entregou. Isso precisa ser levado em consideração, sabe? Aí você tem é, um reflexo do, do Teranj, né? Você tem o Abner se limitando em muitos momentos a ser apenas um defensor. Um lateral que deveria ser um meia, tamanha, qualidade, tamanho, fator desequilibrante, tamanho, tamanha busca por soluções, sabe? Ele acaba ficando muito lá atrás. E potencializa uma característica do Abner que é interessante. Mas seria mais interessante ainda se a gente tivesse o Babi, que são espaços longos. O Abner vem acertando bastante passes longos, que são esses passes por fora da defesa, Aí o atacante vem na profundidade, recolhe essa bola e espera o time chegar. O Kaiser até consegue fazer isso bem também, Obsole menos, o Obsole fisicamente é um jogador inferior aos outros dois, então acho que isso acaba refletindo nessa nessa jogada. Então a gente citou os quatro jogadores diferentes, né? Os quatro jogadores que, pelo menos, eu considero que são mais talentosos. E contra o Cuiabá, a gente certamente vai ter que contar com eles para furar uma defesa que a gente sabe que é que é o ponto forte do outro lado, né? Eu lembro de uma jogada específica no Brasileirão, que eu cansei de falar que o Atlético tem que ser time de Copa no Brasileirão. O Atlético tem que ser time do, do Brasileirão e time bom do Brasileirão. Mas foi uma jogada contra o Bragantino, cara. O Bragantino fechadinho no primeiro turno. O Terence carrega a bola por dentro, uma característica muito forte do Terence também, essa de carregar a bola, acaba soltando no Nicão, Nicão. Empata o jogo, se eu não me engano, né? Foi um gol no final do primeiro tempo. Ah, esse gol, assim, é um gol que, que demonstra mais ou menos o que a gente vai ter que fazer num jogo contra um time truncado, sabe? A gente vai ter que ter a aproximação dos jogadores, a gente vai ter que ter o diálogo des, desses principais talentos, eles se encontrando dentro de campo. Eu lembro outro jogo que a gente conseguiu furar bem uma defesa muito fechada contra o Atlético Guaniense. O Atlético Guaniense abre o placar, gol do Baralhas. E com dois cruzamentos, um de cada lateral. Gouji, Babi, Golgi, Christian, Atlético, desempato. Tô tentando lembrar dos melhores momentos do Campeonato Brasileiro, né? Com os jogadores que ainda estão aqui. Eu sei que o Babi tá machucado, mas não adianta falar do Vitinho mais, sabe? Não adianta falar do Jadson mais. São jogadores que deixaram o clube. Não adianta falar do Richard mais. Faltam cinco jogos para acabar a temporada, rapaziada. Não adianta chorar sobre o leite derramado agora. Quem tá aí, tá aí. E talvez... Quem mais me preocupe sobre apresentar algo diferente é o Valentim. Sabe por quê? Porque quando o Valentim chega, a gente bate muito numa tecla de ele não tem que mudar, ele tem que seguir um caminho. Só que eu não sei se esse caminho ele vai dar conta do Campeonato Brasileiro agora. E se o Valentim tiver que mudar? Vocês já se perguntaram isso? Será que ele vai dar conta? Será que ele tem repertório tático suficiente para trazer algo novo? Eu consigo entender algumas situações que melhoraram com o Alberto. Eu não sou um corneta total do Alberto. Eu até considero uma permanência dele para a temporada que vem. Mas se você for parar para pensar, é um Valentim que, por exemplo, é, melhorou a pressão do time, o time pressiona melhor, a saída de bola melhorou, em alguns aspectos, sabe? Eu acho que o volume ofensivo em alguns momentos foi muito bom. Até mesmo em algumas derrotas, o time contra o Atlético Mineiro se comportou bem, o time contra o Fluminense se comportou bem, o time contra o Santos se comportou bem. Só que aí entra a grande deficiência do Atlético no campeonato como um tudo, pontuar. Não adianta se comportar bem e não pontuar. Então, mais vale um burocrático eficiente do que um enfeitado que, que eu não entrega o que a gente precisa, sabe? A gente sabe quem, quem são os caras talentosos, até olhando o banco de reservas. O Pedro Rocha pode trazer algo diferente para o jogo. É um jogador que tem drible, é um jogador que tem um contra um, é um jogador que tem finalização de longe. Sabe? É um jogador que, que pode, é, numa jogada frontal, driblar e sofrer um pênalti. É um jogador que pode, é, numa tabela, atacar as costas num espaço mais curto. Você tem o Christian, que é um. Que é um cara que consegue gerar bem o jogo, você tem o Christian, que é um cara que tem uma entrada na área fácil, você tem um Christian que, que, que te oferece um poder de finalização de média longa distância interessante. Você tem um Jader, que é um menino muito talentoso, com um percentual de, de acerto muito grande quando atua, de uma criatividade muito considerável. Você tem um Bissoli, que é um atacante muito bom nos apoios, um bom finalizador, um cara que sai da área, consegue construir, consegue jogar como segundo atacante. Se a gente olhar, até então nosso banco tem boas opções, boas soluções. Tem o Pedrinho para dar volume pelos lados, tem o Kelvin para dar volume pelos lados. Dá para fazer muita coisa. O jogador que eu pensaria em tirar do time era o Nico, cara. Vocês vão me chamar de maluco assim, mas o Nico muito carismático, o Nico muito raçudo. Mas venho, venho entendendo que o Nico hoje ajuda menos do que Façon e, e Nicolas poderiam ajudar. Acho que a gente precisa de um cara para atuar no bloco esquerdo alto maior. Para gente voltar a ter um Abner mais ativado, voltar a ter um Terange mais ativado, ver o citadinho encostando para gerar jogo. A gente tem que apostar também bastante nos nossos volantes, né? São volantes que vivem em boa fase. Então, contra a boa defesa do Cuiabá, é mais ou menos por aí. É hora de apresentar o diferente. Será que a gente consegue? Encerrando o vídeo. Espero que tenham gostado. Um vídeo mais resenha. Gosto muito desse formato. E forte abraço. É Era nice. isso.